mandou eu arrancar. Eu quero dinheiro mesmo, mano. Eu pago, mano. Eu tô com preguiça. Vai levar pra onde? Hã? Vai levar pra onde? Dá pra colar pra baixo, cara. Vai, desce lá, macho, desce. É pra trazer mesmo, Vicente. Tu traz um pouquinho, não precisa ser muito demais, não. Pô. Se ele não me pagar, eu vou roubar essa da roça mesmo. Eita, hoje a fogueira vai ser boa de São João. Vou tirar uma lenha aqui, né? Já pra fogueirinha, pra comer milho assado. Eita, meu Jesus. Eita, esse São João vai ser bom demais. Os pais mais finos que eu, Ave Maria. De repente... Ah, danado tudo. Ave Maria, que pau que mano. Aê. Foi sim, uma molada. Oxe, tá fazendo uns 15 minutos que eu mandei aquele triste buscar essa lei, não fui ainda, meu Deus. Aí anoitecei pra já todo dia com eu, meu Deus do céu. Eu tenho que fazer essas fogueiras de São João. Vamos já lá olhar o que tá fazendo. Doido? É doido. Aonde? Fazer atrás da calça. Tá, porra, lendo de graça, mano. Ah, merda. Eu vou entregar e vai assim. Esse grama pesado. Ai, ai, meu pé. Tô parecendo comer farinha com rapadura. Eu vou botar esse danado é assim. Eu acho que já tá bom. Tá bom já a lenha, dá uma fogueirinha boa. Gente, que dana... A minha lenha aqui, cara. Só tem um pau que eu joguei agora. Ei! Corre, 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 corre. Já era, roubado de vez, mano. Vamos. Você vai pra lá. Não sei não disso não. Acho que foi o Zé Preguiça que fez isso aí. Aquele preguiçoso que foi fazendo tudo aqui pelo esse limão todo. Não foi ele? Foi ele ou não foi? Foi ele mesmo, ele me pagar 5 conto, mano. Mas rapaz, era pra você ter que tirar a linha. Eu já arrumei esse pauzinho tão pouco ali. Rapaz, perdeu isso. Ah, e ainda bem que eu sempre se salvo. Salvo com as minhas travessuras, com a minha preguiça. E agora lascou e a lenha, macho. Oh, meu Deus do céu. Vai dar gota, meu Deus do céu. Eu tô com preguiça de tirar a lenha, não tirar mais não, meu Deus. Galera do YouTube, tudo bem com vocês? Muito obrigado por ter assistido mais um vídeo no nosso canal. Anderson aqui. E é isso aí, galera. Continue se inscrevendo, se for inscrito. Zé Preguiça aí, nós estamos fazendo... Se esforçando pra fazer episódio mais, cada vez mais pra vocês, né? É verdade. E é isso aí, galera. Sempre dá um BOzinho meio difícil. É isso aí, galera. Valeu!